Salve, salve galera, tudo beleza com você? Aqui é o Dan. Hoje eu trago mais um vídeo sobre o Windows 1 Dawn, um novo que tá para sair o ano que vem, 2022. O seguinte, galera, eu tô trazendo um trailer novo que foi disponibilizado pela Guerrilla e a gente vai analisar junto com vocês, beleza? Mas antes de começar, primeiro, quem estiver chegando agora, se inscreve aí no nosso canal para vocês não perderem o nosso vídeo, beleza? Tá gostando? Deixa aquele like lá para fortalecer a nossa comunidade, beleza? Bora lá! É isso, galera. A gente vai analisar junto pela primeira vez. Eu já vi, a gente vai ver de novo, beleza? Vamos lá. Eu tô bem ansioso, escreve aqui. Veja só, os novos cenários, os gráficos tá bem mais bonito ainda. E a gente tá vendo aqui, ó, os mesmos, as mecânicas, e temos os novos monstros. Bem interessante. Legal, beleza, ó, o cenário. Veja esse, pera, ó. Mano, bem interessante aqui. Aí vai ter a furtividade, que é o ataque por trás, como a franquia sempre foi essa. Bem interessante. A dinâmica, o combate dele tá bem muito melhor. Você pode ver. Tá mais fluindo também, né? É isso que a gente tá vendo aqui. Ah, você viu? Ela acabou de colocar uma armadilha no chão. Bem interessante essa proposta. Ó, os monstros aqui. Ah, dá pra fazer a montaria. Bem legal isso aí. Ah, ela entrou debaixo da água. Eita, bem melhor. Então a gente vai ter um combate debaixo da água também. Olha isso. Muito interessante. Agora tem um elefante que eu já tinha visto. Tá aí. Olha a floresta, galera. Ah, até rastejamento. Sabia que tinha isso. Eu não lembro se tinha o primeiro. Mas é o que a gente vai ver. Ó. Ah, os inimigos tá mais. Ah, tem um inimigo mais pesado também. E tem a câmera que lá analisa. Legal. Gostei. Agora vamos dar uma olhada. Outra coisa que a gente viu que foi divulgada pelo na guerrilha do YouTube. Pera aí, a gente vai pegar o um vídeo aqui. Acha. Tá aqui. Beleza. Os vídeos. Pera aí. Tá longe. Ah, aqui, acha. Essa aqui é o trailer oficial da Sony. Veja. Ah, o que a gente já tinha visto passar. Nossa, mano. Será que são os macacos? O que é isso, galera? Gente! Ah, o combate debaixo da água também. E nós temos na Vilangena praticamente todo deserto também. Esse aí me chamou muita atenção. Olha o negócio aqui, ó, do lado que tá girando. Rapaz, tem cobra também. Uau, hein? Incrível, galera. É isso. Então vamos analisar aqui com calma que a gente tem. Vamos voltar aqui. Essa parte aqui que eu acho uma muita atenção.
dos macacos. Não sei se é macaco, é pantera. Essa parte aqui eu achei bem legal. Os passos do mapa que a gente tá vendo aqui, parece que esse mapa vai ser bem grande, bem explorado, pra gente explorar bastante. Me lembra um pouquinho do Zelda. A Zeldinha. Adoro. Mas é bem interessante. Bem legal isso aqui. Ah, tem debaixo da água, que a gente já tinha visto desde o lançamento pela primeira vez. A gente já acompanhando isso. Mas a gente tem uma visão do combate. Aqui tem bastante monstro. Bem interessante. E nós temos um... Ah, uma coisa que eu chamo aqui essa parte, tem gancho, galera. Achei bem legal isso aqui. Ah, essa parte aqui, ó, que nós que a gente tá vendo agora. Temos aquelas dos anterior. Essa faço ideia. Bom, a gente vai saber quando o lançamento. Ah, tá. Ela acabou ativando algumas habilidades do chão dela. É isso. É exatamente isso mesmo. Ah, bem legal isso. Bem interessante. Gostei. É isso, galera. Espero que você tenha gostado. A gente acabou trazendo os que... tudo que sabemos até agora. A data do lançamento vai ser no dia... deixa eu ver que dia que vai ser lançado mesmo. Acho que é dia 18. É isso mesmo. Vai ser lançado no dia 18 de fevereiro. Bem legal isso aí. A desenvolvedora da Guerrilla Games, que é a mesma produtora que fez da... que usou, né? Bem legal esse jogo. Jogo do PlayStation também. Não, mentira. Jogo do PlayStation 2. Plataformas para PlayStation 4 e Play 5. Até o momento não comentaram nada para PC. Mas eu acredito que vai vir sim para PC, tá, galera? Mas não demora muito, não. Porque é bem provável. Eles vão lançar. Vai ser tipo aquela coisa, o temporário também, entendeu? Mas é isso. Bom, vamos ver as imagens que nós temos aqui. Beleza. Aqui a gente tem a primeira imagem que nós estamos vendo, essa aqui. Veja essa, galera. Bem legal, eu gostei muito. Provavelmente vai ter bastante monstro que a gente vai combater com tipo de monstro de água, que é réptil, que eu falo assim, né? Parece uma espécie de réptil. Bem interessante aqui. E vamos ver a outra imagem que nós temos aqui também. É a foto, a segunda. Ah, temos uma espécie aqui que parece um urso. Eu acredito que seja um urso também. Bem legal aqui, ó, cenários que foi tirado a foto, capturado pelo PlayStation 5 que nós estamos vendo aqui. E vamos ver um outro. Ah, aqui, galera. Ah, deve ser macaco. É isso mesmo, galera. É um macaco. A gente vai ter com os inimigos macacos também. Bem interessante. Legal, achei legal, Sara. Agora, esse aqui... ah, que a gente viu no início do trailer, na primeira vez, abaixo da aquário, da água, né, que a gente vai enfrentar. Bem legal essa foto também, que eu achei muito interessante. Bem legal. O jacaré. É isso mesmo, galera. É isso, galera. Quero agradecer quem assistiu até aqui com a gente. E também, muito obrigado. Então, eu fico por aqui, galera. Mas antes disso, tá gostando? Curtiu? Se inscreva no nosso canal pra gente produzir mais conteúdo pra vocês trazer. Porque isso ajuda demais. Tá gostando? Deixa aquele like pra fortalecer. Comente aí o que vocês acharam nesse trailer que a gente viu agora. Beleza, galera?
É isso, galera. Muito obrigado. Falou, até próxima.